Olá, eu sei que no vídeo passado conseguimos, por fim, pegar mais uma insígnia e também esse nosso Pokémonzinho aqui, que ele é special, não é físico, tenho que logo dizer. Ele aprendeu uma técnica interessante, que no caso é a Secret Sword. E jogando em off, eu aprendi também Sword Dance, que aumenta o nosso ataque físico duas vezes. Então o Secret Sword ficou muito útil, mesmo ele sendo special. Sendo que a técnica necessária para ele deveria ser Secret Sword ao invés de Sacred Sword. E ao invés de Sword Dance, calma aí. Mas ainda assim, ele continua muito bom, ele tá insano, não tira da frente já tem muito tempo, ele tá muito forte mesmo. E o nosso objetivo agora será pegar a técnica Flash ou Destelo, como se diz nesse jogo. Pra você pegar essa técnica, você precisa ter 10 Pokémon da região de Kanto, ou seja, da primeira geração. Aqui eu já peguei esses 10 Pokémon, posso mostrar pra vocês na box daqui a pouco, e temos que passar por esse túnel aqui que é um tanto chato. Se você estiver jogando no mesmo modo que vai ser muito fácil você pegar os Pokémon de Kanto. Toda hora aparece. Aqui aquela partezinha que nós já passamos, e só falar com esse rapaz aqui, e realmente 10 tipos de Pokémon diferenciado de Kanto, que ele vai te dar o HM de número 5. Aqui é HM mesmo, não é TM. Nas próximas gerações vira TM, mas aqui é HM. Colocarei para quem? Para o nosso Venossauro, por hora. Porém, logo logo irei tirar esta técnica. Agora, aproveitando que aqui em cima tem uma cidade, vou mostrar para vocês o númerozinho de Pokémon que eu peguei e é da região de Kanto. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Esse aqui acho que é Jill. Ah, enfim, tá aí, ó, das primeiras gerações, é isso. Menos esses dois aqui, ó, esses dois já são de geração lá para frente. De resto, é tudo da primeira à terceira geração. Mas eu acho que é de ruim, não conta, então já fica ligadaço nisso aí. E lembre-se, alguns vídeos atrás eu ensinei pra vocês o farm de dinheiro. Um farm bem tranquilo, bem easy, e será muito útil pra vocês. Então não se esqueçam desse farm. É porque pode ser que você vai precisar de Whipel, Pokébola. No meu caso, eu precisei de bastante Pokébola e também de Whipel pra passar daquela partezinha ali. Mas enfim, a nossa partezinha agora é aqui, ó. Aerial Ace, opa, muito bom. E Aerial Ace, eu não sei se ele é físico ou se ele é special, mas eu acho que ele é físico. Se for special, vai pra Lagarta, mas a Lagarta já tá com um ataque muito brabo. É físico, opa. Mas ok, aqui está a rota de número 10. Podemos usar o Whipel ou podemos não usar. Aqui no meu caso eu prefiro usar. E Venossauro, usa aquele flash maroto. Lançar aquele Whipel, se bem que eu acho que 22 não vai ser o suficiente. 21 no caso. Opa, agora 22. E agora eu vou mostrar pra vocês a nossa técnica, ó. Sword Dance, ok. E agora Secret Sword. Caiu, ó. Claro, deu super efetivo, mas aqui também, ó. Super efetivo. Acho que ele ficou vivo porque ele tinha Study, eu suponho, não tenho certeza. Quanto a você, certeza que eu vou morrer. Ó, olha lá. Sabia. Sabia, mano. Ultra Beast. Que é o que, mano? É uma Ultra Beast. Toma esse Psique, beleza. E show. Na primeira batalha já tivemos uma dificuldadezinha aí, porque o bicho tacou em uma Ultra Beast, mano. Mas tá tudo bem. Passar por aqui sem morrer, cara, é praticamente impossível. Mas o lado bom mesmo é que a gente tem o Whipel. Tem Rock Smash? Eita, caraca. Não, não tem. Ainda tava mandando usar Fuerza. Aqui eu posso ganhar ele com Hit, mas vou tentar um Sword Dance e agora toma. Beleza. Quanto a você também, um Hit nem foi efetivo, ó. Você também, um Hit, caiu. Mano, que técnica roubada, mano. Um Sword Dance e atacar com essa técnica é muito roubado. Mas um Whipel, ok. E uma coisa que eu esqueci de pegar foi item de cura, velho. Seria muito interessante, muito importante pra mim. Mas ok, tô lascada. Só super poção aqui, ó. Deu bom. Deu mais ou menos, na verdade. E acabou que o Cidre acabou me pegando, cara. Pois é, o bichinho é muito forte. E o cara dá tempo Pokémon pra caraca. Eu não consigo sair e conseguir. Beleza, beleza. Blindado, vai lá. Representa aí. Vou tentar um Ancient Power e não tirou tanto. Mas, eita, não morreu ainda. Caraca, que isso, mano? Rowlet, Lava Plume e deu muito bom. Ótimo. Aqui também, Lava Plume, deu muito bom. Murkrow, aqui não vai dar certo, mas toma isso aqui, ó. E será que pega? Não, isso aqui eu acho que não vai ser super efetivo, não. Então toma. Boa, garoto. É, agora é bom a gente sair daqui pra se recuperar. E eu também preciso numa cidade pra comprar cura. Senão, mano, eu vou ficar morrendo toda hora. Não pra curar na batalha, que isso aí vocês sabem o que eu acho de curar na batalha. Antigamente até dava, mas agora eu já jogo Pokémon há anos. E se curar em batalha seria basicamente dizer, sei lá, mano, é só uma coisa minha, na verdade. Vocês podem se curar, não vai na minha, não. Mas caso queira deixar o jogo bem mais desafiador, é só não curar na batalha. Bom, mais uma vez eu perdi meu Pokémonzinho. Tive que voltar mais uma vez. Eu já perdi muito, mas muito Whipel, cara. Devo ter gastado aproximadamente uns 16 Whipel, só que eu acho que eu nem passei ainda do terceiro andar direito. Eu não consigo nem saber que andar que eu tô. E aqui, mano, vou tentar um Secret Sword logo de cara. Eu vou nem usar o... Aí, deu bom, deu bom, deu bom. Não tem nenhum lugar por aqui, beleza. Tá, não posso ficar andando igual um maluco, senão meu Whipel vai acabar e eu vou ter um prejuízo. Quanto a você, é, deu muito certo, cara. Deu muito certo. A tática aqui tem que fluir, cara. Tem que fluir. Tem que dar bom. Esse cara aqui, ele é importante, que ele te ensina uma técnica que é muito boa, que no caso é Avalanche. E o único que aprende é o Blindado, mas mesmo assim é muito útil, que pra mim é melhor do que Ancient Power. Se bem que tem uma chance grande de errar, mas também tem chance da flinch. Então,
Tá bem. E além do fato da técnica ser física, quanto a outra era special. E nosso ataque físico tá quase 200. Vamos ver geral e... É, o do cavalinho tá baixo pra caramba, mas mesmo assim ele é muito forte. Groudon é o que representa no ataque físico, se bem que a velocidade dele tá realmente maravilhosa. Bom, e agora a gente vai usar esse Rock Slide e aí, ó, um hit. Se bem que era um Pokémon que não tinha evolução, tava tranquilão. Bora o coro come, moleque, agora toma. É, por fim consegui chegar no fim dessa parte, agora sim estamos próximo de Lavender, só que é claro, aquela partezinha chatinha antes da gente chegar lá, vai dar ruim pra mim. Vai dar ruim pra mim, deu bom. Isso, garoto. Boa. É, agora eu preciso passar por aqui sem batalhar contra esses caras, porque o meu HP tá muito zoado. Olha só como é que tá. Tá realmente muito, muito, muito zoado. Todos os Pokémon sofreram dano pra caraca. E nem precisava de Whipel. Cara, vira pro outro lado. Aí, boa, boa, conseguimos. E aqui é a cidade que a gente pode colocar nome pros nossos Pokémon. Cadre Volutários, Lavanda, ok. E ó quem tá aqui. Agora sim, mano, agora sim. Tem que ter pra caramba pra gente comprar a linha clara de Super Whipel. Mas no meu caso aqui, eu quero isso aqui, cara. Que tá o cara que muda o nome? Beleza. E o único que a gente pode mudar mesmo é o próprio Venossauro. Vamos mudar. Que nome que vocês pediram? Há muitos vídeos atrás alguém me pediu pra colocar o nome do Venossauro de Verdinha. Ainda mais que é fêmea. Só que eu tenho que ter muito cuidado de falar, pô, vamos usar. E acabar falando, vai parecer que eu sou um usuário, né? Mas tá tranquilo. E quanto aqui... Cara, usei outro Whipel. Toda hora tu, maluco, tá parecendo Sans, velho. Pra quem nunca jogou Undertale, ou Undertale, Sans é o carinha que ele fica fazendo isso, ele tá em todo lugar. Mas não é um bug não, relaxa. Ih, Emboa. Ai, ferrou, moleque. Ah, ferrou nada, na verdade, olha só. Bubble Beam e outro Bubble Beam, beleza, deu muito bom. Quanto ao Chatute, aqui ferrou. Mas como eu me bufei, Sacred Sword, muito bom. Quanto a você, aqui eu já admito derrota, Sacred Sword, morri, ótimo. Estelar, Psique, beleza, muito bom. Quanto a você, vai dar ruim. Então, blindado, ó, Flare Blitz, fiquei burn, ferrou. Eu fiquei que não tirou tanto por causa do burn. Lagarta, vai lá e a Slash, boa, garota. E você, tá. É, Lagarta, você é a melhor opção aqui. E tomou um só, que isso, mano, um hit. Quanto a você, Verdinha, lança aquele Petal Dance e, boa, vencemos, muito bom. Por enquanto, aqui não tem nada pra gente fazer, então não vamos ir adiante. Só tivemos a nossa batalha aqui contra o nosso rival, e agora iremos para a próxima cidade, que é lá onde iremos batalhar contra uma líder que vai nos dar um TM que eu preciso demais, cara, realmente tô precisando muito. Eita, nossa, tirou coisa pra caraca meu, velho. É que o Bujek também tá querendo aprender a técnica Super Power, porém eu não acho que seja tão útil assim, já que diminui meu ataque e a minha defesa. Então vamos manter o nosso Sacred Sword, pelo menos o único golpe como um golpe físico. E a gente também tem que ficar atento ao Move Tutu. Que se bem, eu acho que vai ser bem difícil de aparecer um Move Tutu aqui nesse jogo. Eu acho que é só lá nas ilhas que deve aparecer. Ok, tô evitando o máximo de batalha possível. E o nosso objetivo agora é o ginásio. De novo tu, cara. Itenzão aqui e... Opa! Era um item sem nome, mas tava dizendo que era uma Bell. E chegamos em Celadon. Por fim, bora diretão pro ginásio? Bora ver como é que tá o ginásio. Bora ver se tá fácil, se tá difícil. Normalmente, pra mim, esse aqui é o ginásio mais fácil que tem de todos os jogos, porque é ginásio do tipo grama. Porém, aqui, como vocês sabem, tá tudo randomizado. Então, suponho que não seja nada fácil. E até então, o mais difícil que apareceu foi esse bicho aí. Será que eu consigo matar, velho? Aí, consegui, pô. É isso. Ó, a primeira batalha vocês já viram que foi um pouco tensa, mas a gente conseguiu lidar de boa. Olha, uma tipagem que eu tô com fraqueza é psíquico, cara. Por incrível que pareça, é psíquico. E, velho, o Venossauro tá me ferrando muito, velho. Mas tá me ferrando muito. Deixa eu pegar logo o Fly aqui, que certeza que eu vou precisar ficar voltando. Voltando no centro Pokémon toda hora. E com Fly é bem mais rápido. Agora pegamos o Vuelo. Será que eu consigo usar só olhando o mapa? Consigo. E sem Insignia ainda. Muito bom. Cara, esse jogo tá com uma mecânica boa, cara. Pelo menos essa mecânica é excelente. Bora pegar um Coin Case? Você também tá em todo lugar, hein? Mas eu não lembro de... Acho que essa casa aqui, sim. Essa casa. Falar aqui com ele. Beleza. Monedeiro. Perfeito. E agora, bora dar um rolezinho aqui no cassino. Fez umas coisas. E tem o Flamethrower. Se bem que eu acho que eu não preciso do Flamethrower. Shadow Ball, eu preciso pra caramba. Só que eu não sei se o nosso carinha ele equipa. Thunderbolt, se der útil. Ice Beam também. Mas por hora... Eu acho que eu só quero Shadow Ball. Mas eu não sei se a nossa Estelar ela é a equipe. Eu realmente não sei. Então pode ser... Que eu fique igual um maluco farmando lá dinheiro e não consiga nada. Mas vamos lá, como temos o um mapinha aqui. Era aqui, ó, MTMU, beleza. E aqui tem um farm, vocês sabem. Lançar aquele Whipel e bora farmar. No caso, esse aqui é o farm, esse cara. Ele é uma pedra lunar. Viu que pareça? Sim, é estranho, mas ele é uma pedra lunar. E ele respawna, como vocês estão vendo. E o bom é que isso aqui dá muito dinheiro. Pelo menos esse item dá muito dinheiro. Então se você ficar aqui e pegar aproximadamente 99, cara, você já tá burguês. Vou ficar aqui até meu Whipel acabar, pelo menos duas vezes. Ou uma. Bom, consegui aproximadamente 109. Finalizar aqui pegando 110. E agora, vamos numa cidade aleatória vender essa bodega. Espero que dê um dinheirinho maneiro. É, eu acabei retornando para Celadon. E o único mercado aqui que vocês sabem é essa Torrezona Mil Grau. Que também vende alguns TMs que eu acho que pode ser interessante. Diga, Wick Break é útil. Como é que meu ataque físico é o mais brabo?
ó. Dinheiro pra caraca, mano. Cheguei a 100k rapidão. É que eu vou comprar esse IPO aqui, ó, só pra dizer que eu tenho alguma coisa. E bora ver o pressão do Shadow Ball. Thunderbolt não. Garanteio não. Shadow Ball acho que é o 30. Sim, é o 30. E ele custa 450. Perfeito. Agora sim, temos 450. E bora dar uma olhada aqui. Caraca, se ele não equipa, eu vou ficar pistola, velho. Ele equipa. Que bom, que bom, que bom. Vou tirar o Refresh, que eu acho que não vai ser tão útil assim. E o Lagarta também equipa. E ela, como vocês sabem, ela é special, então vai ser útil pra caramba. Mas eu vou deixar em off. Por hora. Agora sim, conseguimos cobrir mais uma fraqueza. Bora direto pra esse fight aqui. Blindadão, 1000 graus, só vai. E agora que foi me ligar, cara. O Flamethrower também seria útil aqui, cara. Mas o negócio é deixar de reclamar e ir diretamente contra a Erika, que tem 2 Pokémon só. Embora o primeiro que ela tenha colocado já tenha derrubado o que eu queria fazer com ela. Mas, vai lá, Estelar. E toma um Psique. Boa. Se bem que ela poderia me matar muito rápido. E aqui, Budjack, vai lá. E Bubble Beam, e outro Bubble Beam. Muito bom. E espero que você me dê um Giga Drain. Sim, é um Giga Drain, beleza. E era exatamente o que eu tava querendo pro nosso Bulbasaur. Já que eu tava usando uma outra técnica pra me recuperar, que no caso era Elite Seed. Se bem que eu posso manter. Será que o Flash sai? Sai. E boa.